Oi galera, tudo bem com vocês? Então hoje eu vim aqui gravar um vídeo como fazer uma butter slime. A gente vai precisar de cola, talco, espuma de barbear, hidratante, massa para EVA e o ativador, que é bicarbonato de sódio com água barricada. Ou você também pode usar o bórax. Um recipiente e uma colher. Galera, eu vou começar despejando aqui a cola branca. Agora a gente vai botar o talco. Galera, eu gosto de botar bastante talco. Galera, já acabei de misturar. Eu esqueci de dizer uma coisa muito importante. Se você quiser colorir, você pode colorir. Mas como a massa para EVA, ou a soft clay, como muitos dizem, ela é colorida, eu não vou botar, porque ela já tinge a slime, tá? Então agora vamos botar espuma de barbear. E mistura. Galera, agora eu vou botar hidratante. Ele tá acabando, então só vai dar pra botar um pouquinho. Mas se vocês quiserem, se vocês gostarem da textura do hidratante, vocês podem colocar um pouquinho mais, né? E agora é hora de ativar o slime. Essa misturinha aqui é bicarbonato de sódio com água barricada. E se vocês quiserem que eu ensine aqui no canal, eu ensino. A gente já tá pronto. Bastante, adicionar um pouquinho mais. Galera, vocês vão saber que tá no ponto quando começar a desgrudar da mão. Então, galera, a minha slime ela tá ficando assim por enquanto. Ainda precisa ativar um pouquinho, né? Tô mexendo bem, tirando esse borrado. Galera, minha base slime aqui já tá pronta. E daqui a pouco eu adiciono a massa de EVA aqui pra vocês. Pronto. Agora deixa eu só mexer só mais um pouquinho, né? Galera, agora vamos adicionar a clay. Gente, minha butter slime já tá pronta. Ela ficou muito boa, com uma cor muito bonita. Então foi esse vídeo, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscreva no canal e deixe seu like. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Galera, agora a gente... um pouquinho mais longe. Assim. Galera, minha base slime...